seu Players Gamet aqui da Social Game Seven. Hoje, convidado especial. Essa altura você já deve conhecer, porque ele já está bastante comigo, já saiu até depoimento dele no canal. Mas sempre válido apresentar o Tomé. E aí, pessoal? Honra estar aqui, obrigado. Obrigado por você, mano, pelo convite de estar aqui na tua casa. Estou aqui em BH, Belo Horizonte, onde fica o headquarters aí do Tomé e da equipe dele. E viemos falar sobre algumas coisas. E aí me trouxe uma sacada que acho que vale muito para você que está aqui no canal da Social e que está buscando não só a habilidade da atração de uma forma ativa, que é tipo, cara, a habilidade de você conversar com as pessoas, chegar na mina e tudo mais, mas que também está buscando uma atração mais passiva, uma sedução natural, né? Uma coisa mais assim da tua vida. E o Tomé, que é um cara jovem, isso assim, independe de onde você tá na tua vida, entendeu? Independe, porque, cara, você pode aplicar isso tipo, na tua escola, se você é menor de idade, você pode aplicar isso na tua faculdade, se você tá numa vida acadêmica, você pode aplicar isso no teu trabalho, em algum grupo, de algum lugar que você frequenta, nos círculos sociais em geral, você pode aplicar, e qualquer pessoa tem círculos sociais, e qualquer pessoa deveria ter círculos sociais influentes, e enfim, que você seja um cara bem conectado nesses lugares. Então, o paralelo que eu queria traçar hoje é a gente falar um pouco sobre inteligência social, da sedução e tal, tipo, o lance do cara falar bem e como isso gera resultados com as mulheres, e o lance do cara falar bem, do cara se comunicar bem, inteligência social, e como isso gera resultado nos negócios, pro cara vender e tudo mais, e aí traçar um paralelo, que eu acho que é muito parecido, cara, tipo, um cara que faz um esforço para ser um top player de vendas, tipo, a diferença entre um vendedor normal e um cara que desponta como um puta vendedor. E o top player também é a diferença do cara que, tipo, meu, desenrola as minas 6, 7, é um cara mais normal assim, de vez em quando ele dá sorte, pega uma 8, e o cara que, tipo, porra, tá sempre com as minas de alto valor. O que você acha disso? Faz sentido isso pra ti? Faz demais. Eu acho que, assim, hoje, você saber se comunicar bem é meio que o primeiro passo pra você poder iniciar aí qualquer coisa e causar uma boa impressão no cara, sabe? Porque às vezes o cara vai e fala pra dentro, às vezes ele vai e fala meio, tipo, não consegue expressar muito bem o que ele precisa. Expressar. E você saber expressar tanto nos negócios quanto para qualquer comunicação que você vai fazer é, tipo, essencial. Você causa aquela primeira impressão que você precisa, simplesmente por falar um tom de voz melhor, falar mais pausadamente, que para mim foi um grande diferencial, assim. Eu aprendi isso muito na marra, né? Que eu era bem tímido até eu criar um canal no YouTube ali e começar a fazer vídeo pra internet. Foi um negócio que eu demorei muito pra poder adaptar e começar a falar melhor. Mas é um treino constante, tá? Que nem que você olha no espelho e começa a falar. Sim. E tu melhorou pra caralho, né, cara? É. Simplesmente repetindo. Eu acho que é fazer um negócio repetitivo. Por exemplo, eu criei meu canal no YouTube porque, além do fato de eu ser... Eu criei primeiro um canal de jogo, né? Então, além do fato de eu ser gamer, que eu queria jogar videogame com o meu canal, mas eu criei também porque eu era muito tímido e não conseguia falar em público. E aí eu peguei e criei esse canal pra poder, pô, todo dia eu vou gravar um vídeo aqui falando pro canal, e isso me desenvolveu muito. Então, às vezes você pega coisas ali, por exemplo, ah, vai ter um trabalho na faculdade, você pega o trabalho só pra você ir lá e falar em público. Você, tipo, se coloca numa área fora da zona de conforto ali só pra você se forçar a aprender a falar. E eu acho que é a mesma coisa com muita coisa, assim. Tipo, inglês na minha vida, eu aprendi porque eu vendi uma mentoria em inglês, eu não sabia, eu já sabia o básico do inglês, não falava inglês fluente, eu vendi a mentoria em inglês e eu tive que aprender inglês. Se forçou a prática. Né? Se forçou a prática. Extrema. E você é um cara que passou uma boa parte assim, da tua, tipo, adolescência, infância barra adolescência, com uma certa reclusão social, né? É. Pra, tipo, montar o teu business, pra montar o teu negócio, foi um cara que ficou um bom tempo assim, tipo, recluso e muito focado em trabalhar, e muito lance da programação, que é uma coisa mais nerd mesmo, que é uma coisa tipo, pra galera de fora, a galera vê o estereótipo do cara, do programador, do gamer, tá com um cara meio nerd, tipo, o cara é ruim com mulher, cara, tipo, é ruim com, sabe, fazer amizades e tal. Então você passou por esse período de reclusão social, e aí, de repente, eu teve que vencer isso nos dois âmbitos, né? Tanto pra se relacionar com mulheres, quanto também pra crescer um negócio, tipo, construir uma audiência e tal, que foi onde realmente alavancou o business. Então, teve um momento ali que, tipo, teve que parar de ser o cara que programava em casa e o cara que começou a se relacionar e tudo mais, né? Total. Teve uma época que eu vi que eu poderia crescer sozinho, só que eu vi que iria ficar muito difícil pra mim gerenciar o negócio sozinho, não ter sócios legais, não ter contatos bons ali que me fizessem crescer mais, e eu vi que chega uma hora que você trava.
tem duas formas de você fazer esse contato, né? A primeira é pela pré-seleção. Então, muitas vezes você pega, você posta foto num evento legal de empreendedorismo. E aí vai vir mais cara que é empreendedor, que tem negócio querendo falar disso com você. Ou às vezes, simplesmente você posta mais resumo de livro. Vai vir cara que tem interesse em ler livros, às vezes, de desenvolvimento pessoal. Falar com você. Qual o nome do livro? É, exatamente. E aí você pega e você começa a atrair essas pessoas simplesmente por postar no Instagram. Então, tipo, às vezes você precisa postar um negócio lá, super legal, né? Tipo, tô viajando pra Europa. Não, é só você postar que você tá lendo um livro legal, que você tá fazendo qualquer coisa que você queira atrair pessoas parecidas, né? Ah, tipo, quero conversar com mais pessoa que cozinha. Posta uma foto de você cozinhando, que aí vai vir mais caras te chamarem por causa disso. Então, o primeiro passo pra mim foi esse. Eu comecei a postar essas coisas e começou a vir muita gente falar comigo sobre isso. Mas também entra a forma ativa. E pra mim, como eu tinha muito receio na época, né, de chegar e, por exemplo, ir pra um evento, falar com a galera que tava fazendo isso, eu comecei a chamar. Tipo startup networking, ou chegar em mulheres, eu comecei a chegar pelo Instagram. Então eu mandava mensagem lá pros caras tops, assim, empreendedores. E simplesmente falava pro cara, pô, e aí, velho, e tal, gostei do seu conteúdo, bora marcar um almoço no Instagram, que pra mim era bem mais confortável. Então acabou que no final mandava um Ctrl-C, Ctrl-V pra todo mundo. É, não era o certo de fazer. Funciona menos, mas foi o primeiro passo, assim, pra abrir esse networking. Sim. E aí eu comecei a trocar ideia com vários empreendedores em geral. Esses caras começaram a me falar de eventos, e aí eu fui no evento. Só que quando eu ia no evento, não era mais eu que chegava e me apresentava pro cara. Muitas vezes era o cara que estava do meu lado, que eu tinha chamado ele para um almoço inicialmente, que me apresentava, o que causava uma impressão muito melhor. Porque você se apresentar é muito bom, mas quando você tem a oportunidade de ser apresentado, tipo, quando, por exemplo, o Gambit conhece uma pessoa e ele me apresenta para a pessoa, acaba que eu gero muito mais. É, a pessoa gosta muito mais de mim, tem mais chance de conectar comigo pelo fato de o game te amigo dela, o game te me apresenta. Então, quando você tem essa oportunidade, acaba que fica muito mais fácil fazer um networking e tal. Perfeito, cara. Você chegou no ponto tipo, que a gente estava buscando para casar o vídeo, que é exatamente isso. A pré-seleção funcionando nos negócios e com as mulheres, né? Então, tipo, pro cara, você que fez o treinamento com a gente presencial e viu a diferença de tipo, entrar numa balada onde você não conhece ninguém, não é o teu círculo social, não é a tua zona de conforto, só que tu entrou com uma puta galera, tipo, vários caras de alto valor, várias meninas de alto valor, e aí tipo, as pessoas começam a reparar em você só por isso, assim. Tipo, cara, você tem esse poder de chegar num lugar do zero, mas você já tá pré-selecionado só pela galera que tá ali contigo, só pelas meninas que estão ali contigo, e as outras pessoas respondem isso, principalmente as mulheres respondem isso. Tipo, tu ir falar com uma mina, quando você já tá numa roda de mulheres, ela olhou e viu que você tá numa roda de mulheres, você foi falar com ela, é completamente diferente de você falar com uma mina, quando você tá tipo, ali sozinho, com o copo na mão, tá olhando pro lado, pro outro, e tu vai falar com ela. Então são tipo dois cenários completamente diferentes. No mundo dos negócios é bem parecido também, né? Tipo, de você abordar uma pessoa, tentar gerar um valor de impacto ali, onde, sei lá, tu admira ela e, enfim, pode trazer alguma sacada pra ela, tipo, cara, posso te ajudar em alguma coisa, vi tal coisa ali em você que dá pra melhorar de tal forma, e chamar uma atenção. E outro cenário onde eu já tenho uma pessoa de confiança ali que, tipo, meu, te apresenta e tudo mais, gera essa pré-seleção. Total. É exatamente isso, assim. Essa pré-seleção funciona tanto para os dois lados. Você está num parque, por exemplo. Você está fazendo um negócio super diferente com seus amigos e tal. Você chama a atenção de todo mundo que está no parque. Você está numa balada, você está com várias pessoas legais, conversando com elas, trocando ideia. Com outras mulheres também, principalmente. Você vai chamar mais atenção. Então, isso é algo que eu acho que é aplicável para todas as áreas, assim. A pré-seleção é uma parte da prova social, né? É um gatilho dentro do gatilho maior de prova social. E eu acho que esse gatilho, ele, de todos os possíveis gatilhos de atração que existem, quando a gente fala de homem e mulher, para mim ele é o mais forte de todos. Você acha que no mundo dos negócios é assim também? Tipo, de todos os possíveis gatilhos que você pode criar para impactar uma pessoa que está acabando de começar e você quer gerar um business, a mais forte é você já ser apresentado ou já conhecer alguém de dentro que tipo, já falou de você, já gerou valor? Eu diria que é uma das mais fortes, sim, porque se você pega um cara que é bom, você tá com um cara bom, e esse cara ele te apresenta, automaticamente você já causa essa conexão. Sim.
E muitas vezes quando você vai ser apresentado, ou na verdade quando você se apresenta pro cara, ele não tem muito, assim, normalmente eu vejo que o cara, ele não fica muito, tipo, o que esse cara tá vindo aqui falar comigo? Ele quer comprar meu curso, ele quer tirar alguma coisa? Então eu acho que, às vezes essa galera que é empresário, ou até celebridade mesmo, tipo, um cara que é muito, assim, que tem muita gente chamando ele o tempo todo, se ele não é apresentado por outra pessoa, acaba que ele sempre vai ter essa visão de, tipo, ah, ele tá querendo tirar alguma coisa. Tipo, ele raramente vai vir com a visão de, tipo, ah, esse cara tá me chamando aqui porque ele quer agregar. Ele sempre vai pensar, tipo, pô, o que esse cara quer? Mas se chega uma outra pessoa e apresenta, aí ele fala, pô, eu confio nesse cara, esse cara tá me apresentando ele, então, ok, vou dar uma atenção pra ele. Então, pra falar com, tipo, celebridade em geral, eu acho que também é muito assim, o cara sempre, tipo, fica olhando, ah, o que esse cara tá querendo tirar de mim? Ou, o que esse cara quer? Tipo, já com uma repulsa. E quando você é apresentado, acaba que o cara, tipo, te abraça muito mais, assim. Existe algum gatilho que você acha que seria mais forte que esse? Tipo, cara, esse é um dos mais fortes, assim. E pra mim, no, na sedução, eu acho que esse é o mais forte de todos. Tipo, cara, tem ali as minas, e aí, tipo, uma amiga traz o cara e apresenta o cara e tal. E, tipo, o valor do cara já vai lá em cima, saca? A pré-seleção, de uma forma geral, já, tipo assim, essa prova social do cara entrar com várias pessoas, o cara já tá muito bem acompanhado e tal, já é um gatilho muito forte. Já é uma, tipo, onde a mina olha e fala, pô, se esse cara tá com várias minas, é porque ele alguma coisa tem. E ele já passa por um baita filtro dela. Mas aí vem ainda o lance de ele ser apresentado, que é a pré-seleção do nível, tipo, extremo. O cara já chega com o valor dele lá em cima, assim. Você acha que tem alguma outra forma de gerar valor de impacto que seja tão efetiva ou mais efetiva que essa? Eu diria que, às vezes, o que você ensina? É, por exemplo, quando você é o cara de alguma coisa, saca? Por exemplo, eu tava num evento... Autoridade, então. É, autoridade às vezes até subestimada. É, porque, por exemplo, eu tava num evento, tinham várias pessoas, vários palestrantes, muitos caras fodas, mas muitos caras fodas às vezes por muita coisa. Tipo, ah, esse cara aqui ele é foda porque ele tem uma empresa disso. Sei lá, o cara tem 6 empresas. Não que ele não seja foda, mas tinha um cara lá que o nome dele era o cara do atendimento. Ou seja, automaticamente você já linka o nome do cara atendimento. Ele é bom em atendimento. Ele tinha várias empresas, só que ele era conhecido como esse cara. E às vezes ser conhecido com uma autoridade, assim, é algo que pra mim causa muito impacto, sabe? Você definir qual avatar que você quer, qual tipo de pessoa que você quer, e aí você se modelar pra chegar lá, sabe? Então, pra você, meu player, que está aí na busca de mais resultados com mulheres e tal, mas como eu já venho falando desde que a gente começou a campanha do Matrix Games, que é muito lance de, cara, você não precisa fazer todo esse esforço que você tá imaginando quando você tem uma vida, tipo, socialmente foda ao teu redor, né, que, pô, aqui, cara, você tá num lugar maneiro, você tá com vários amigos, vários parceiros maneiros, então, naturalmente, cara, se você não fizer nada, provavelmente, algum dia da semana vai rolar uma festa aqui, que vai colar uma galera, vai colar uma porrada de menina, e seus brothers vão falar de você e tal, e tudo vai começar meio que naturalmente convergir, né? Você vai precisar, tipo, fazer aquele esforço de player. Óbvio que saber todo o game vai te colocar muito à frente de todos os outros caras que vão estar aqui. Mas, tipo, só de ter essa vida, você já tem oportunidades que não chegam pra esses caras. Então, é uma coisa que eu venho falando muito no Metro Game, de cara conseguir criar isso, cara conseguir, tipo, entrar nesses círculos sociais, primeiro porque ele é esse cara foda que as pessoas querem estar. Não é, tipo, a visão do cara entrar, penetrar os grupos de gente foda, tipo, cara, como que eu faço pra fingir que eu sou um cara foda entrando no meio dessa galera? Não é isso, tipo, você tem a mentalidade, né, que você é o cara mais foda. Você é o cara, porra, essa galera aqui é muito foda, mas eu sou o cara de mais alto valor aqui. E aí isso começa a atrair magneticamente as pessoas, as mulheres, enfim, todo mundo começa, tipo, a acreditar muito nisso, sentir muito isso. E essa é a principal proposta, acho que casa muito bem com o que você buscou quando você foi fazer o Metro Games lá na imersão, na segunda parte do treinamento ali, que é, tipo, usar a tua vida, né, usar o que você já tem hoje, só que, porra, saber construir isso do zero e saber usar isso de uma forma melhor. Total. Eu acho que é muito aquele negócio, né, você tem que primeiro ser pra ter. Tipo, primeiro você define, pô, eu quero ser essa pessoa. E o ser tá na mentalidade. E o ser tá na mentalidade, tá no mindset total. Assim. É, tá no mindset total. Então, se você pensar, eu tô infiltrando e tal, num círculo social, tipo, meio... Você vai acabar sendo aquele cara, tipo, que vai se infiltrar realmente. Mas você tem mentalidade, eu sou foda. E esse cara, ou essa galera, eles estão comigo por causa disso, você vai acabar tendo isso também. Então, é muito seu mindset, o que você tá pensando, o que você tá fazendo.
Porque o que define o que você vai ser é muito, tipo, essa mentalidade, assim, saca? Ah, eu sou um cara de negócio. Você tem essa mentalidade, você automaticamente vai começar a pensar em coisas pra, pô, o que, que eu posso criar aqui, qual negócio que eu posso criar. Se você tem a mentalidade, eu sou um cara que vai trabalhar com isso, ou sei lá, com advocacia, com médico, você vai automaticamente ir e convergir pra esse lado. Então é muito o que, que você pensa, assim, seu mindset. Muito foda. Então, pra gente resumir este vídeo de uma forma bem pragmática e pra deixar os gols pra você aqui, cara, tudo começa na mentalidade. Tendo mindset, tendo mentalidade de um cara foda, de alto valor, você vai gerar pré-seleção em qualquer área, porque as pessoas ao seu redor vão começar a sentir mesmo que você é um cara de alto valor, começar a se conectar com você, começar a te respeitar, te admirar, que são coisas que geram atração, então, tipo, homens, mulheres, no business ou pra sedução, você tem que sentir que você é um cara de alto valor e projetar isso consequentemente, né, secundariamente para as pessoas. E começando com esse mindset, o resultado disso, materialmente mesmo falando, vai ser essa prova social. Você vai ter tipo um monte de gente que vai estar falando de você, um monte de gente, cara, putz, esse brother é foda, tá, assim, como é que conheceu o Tomé, cara, muito pique, tananã, meu brother, tal. Ou a mina, tipo, vai falar, meu, assim, conhecer, sei lá, o amigo do meu namorado, que é muito foda, tananã. As pessoas vão começar a falar de você e tu vai ter tipo esse respaldo, tanto para business, para fechar negócios, de chegar na mesa com um certo prestígio, quanto pra mina, tipo, cara, vai chegar aqui, ah, esse já é o cara, tal. E aí, cara, com tudo isso e plus, tendo as habilidades do game, velho, tipo, aí tu tá aqui. Aí tu vai chegar naquele nível que a gente propõe no treinamento, que é o jogo de mestre, né? Que é realmente, cara, muita, muita abundância. E aí, mano, quanto, aí fica louco. Aí é difícil controlar. Então, meu player, know the player inside, pra você, esse cara que tá levando aqui também o lema know the player inside forte, que é o lema da social, certo? Total, bom, gratidão pela participação. Bora! Game On, deixa seu canal, as paradinhas aí pra galera seguir, galera que ainda não segue. É, hoje eu sou mais ativo no Instagram, a gente fala muito sobre negócios, monetização, redes sociais, então quem quiser me seguir, nome, arroba Tomé Marcos, deve aparecer em algum lugar aí. E basicamente é isso, pessoal, vai ser uma honra ter vocês lá. Game On. Olha, obrigado.